Olá, meus amores! Tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao meu canal Fitas e Laços da Fê. E hoje eu vim fazer mais um videozinho de papelaria, porque chegou mais uma pequena remessa que veio o restante dessa semana. E claro, eu não deixo de mostrar aqui pra vocês, porque vocês ficam ansiosos pra ver a papelaria de vocês aqui no canal, né? Então olha só, gente, já vou começar aqui e pedir para vocês que ainda não são inscritos se inscreverem aqui no nosso canal, né, para vocês estarem recebendo, ativando o sininho e recebendo todas as novidades aqui do nosso canal. E além de mostrar aqui as coisas que tem lá no nosso site, fazer passo a passo para vocês, eu dou várias diquinhas super bacanas para vocês que estão querendo empreender no mundo dos laços. Então bora lá mostrar essa papelaria que tá muito linda, gente. Olha só. E tudo que você vê aqui nesse vídeo, você vai conseguir encontrar lá no nosso site, que eu vou deixar aqui na telinha, ó, fitaselaçosdafê.com.br. E vou deixar também o link aqui na descrição desse vídeo, tá bom? Gente, olha só, essa daqui é a tag pra faixinha da Bela Menina Laços, ó, tag pra faixinha. Ela também escolheu a nossa tagzinha quadrada, ó, pra bico de pato. Esse aqui é o kitzinho da Bela Menina. Agora eu vou mostrar pra vocês o kit da Dona Chica. Ó, Dona Chica. Deixa eu focar aqui pra vocês verem a etiqueta. Dona Chica, ó. Etiqueta de cetim. Tá lá no site, tem 3 tamanhos de etiqueta de cetim. Ela escolheu também a nossa tag pra bico de pato. Olha que linda, nossa tag pequena. E escolheu salopa, gente, pra quem não conhece aquele salopinha pra você tá colocando no nos saquinhos. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Tem, acho que se não me engano, tem 3 tamanhos lá no site de salopa, ó. Olha como que é, gente. Ela tem aqui, ó, no meio, tá vendo, ó? Que você dobra. Vou fazer um... pegar o saquinho que tava aqui pra fazer uma demonstração. Não vou dobrar pra não estragar aqui. Mas vocês verem que aqui tem o pontinho pra você tá dobrando, tá vendo? Ó, que é picotado aqui. Daí você vai dobrar. Deixa eu tirar aqui o adesivo. Você vai dobrar no meio, né? E vai colocar aqui no seu saquinho. Olha que coisa mais linda que fica, gente. Eu não vou dobrar pra não estragar aqui. Mas é a cliente, quando ela for usar, ela vai dobrar, vai colocar no saquinho e vai grampear. Olha que fofura, gente. É muito lindo. Então, essa daqui é a nossa salopa. Se eu não me engano, tem uns 3 tamanhos lá no site de salopa, tá bom? É, então, esse aqui é o da Dona Chica. E esse daqui é a etiquetinha de cetim, ó. Clube da Liz Laços e o telefone. Essa daqui também é a etiquetinha de cetim. Laços da Mari. Esses aqui, gente... lá no site tem adesivo personalizado, mas esse aqui que acabou de chegar em reposição, faz maior sucesso esse modelo lá no site, que é o Cuidado ao Romper o Lacre, você vai se apaixonar. Então, eu já vou fazer reposição dele lá no site, que tava em falta, acabou de chegar pra mim, tá? Tem alguns adesivos com frases prontas lá no site, então dá uma conferida lá que vocês vão gostar bastante. Agora eu vou mostrar pra vocês o kit da Ana Liz Laços, ó. É a tag pra faixinha. Ela escolheu também a nuvem. Olha o detalhezinho de coração no furo, muito lindo. Ela também comprou, gente, os adesivos pra bala. Tem vídeo aqui no canal ensinando como usar esses adesivos pra bala. Ó, já tem uma pronta aqui pra vocês verem como que fica. Ó, você recorta aqui com aquelas tesouras que tem esse tipo de recorte. Tem vários modelos assim, arredondadinho, picotado. E, ó, e aqui fica o telefone e o Instagram. Isso aqui é pra você tá mandando de brinde para suas clientes. Então, a gente vende o adesivozinho da bala pra você tá fazendo aí no seu ateliê pra dar de brinde para suas clientes, tá? Ó, ela escolheu também a tag pra pulseira. Os adesivos personalizados, como eu falei pra vocês, que também tem lá no site os adesivos personalizados. Olha só, gente, essa daqui é um mimo que eu vou mandar pra ela, que é uma cadernetinha personalizada, ó. Mas tem lá no site pra venda também, tá bom? Ela escolheu a nossa tag redonda também, fica muito linda pra tá colocando. A nossa tag maiorzinha pra bico de pato.
a tagzinha quadrada também para bico de pato. E ela escolheu também a nossa tag para faixinha de 2 unidades. Ela escolheu de uma, ó, que é a menorzinha, ó, a diferença de tamanho. E escolheu para 2 unidades também. Então é isso, meus amores. Eu passei para mostrar mais esses kits lindos para vocês. Não esquece de ir lá no site conferir o nosso novo, a nossa nova novidade, né? Que é os adesivos para bala. Fica muito lindo para vocês darem de brinde para suas clientes. É muito charme, é muito fofa. Eu tenho certeza que elas vão amar. Então, aguardo vocês lá no nosso site, fitaslaçosdafe.com.br. Temos fitas, apliques, variedade em papelaria personalizados, tá bom? De tudo que você precisa aí para confecção dos seus laços. E não esquece de deixar like para esse vídeo, compartilhar com aquela amiga que ainda não conhece o nosso canal, não conhece o nosso site, para que ela possa conhecer, tá aprendendo aqui bastante com a gente, e também conferir os lindos produtos que a gente tem lá no site. E deixa seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho, tá bom? Grande beijo para vocês e até o próximo vídeo. Tchau!